Agora vamos passar a palavra para o nosso convidado, o nosso Gustavo Ribeiro, que vai nos falar sobre o tema expressão, ferramenta de ajuda. Senhoras e senhores, meus queridos amigos, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo vos guarde. Conversando com Dona Nena alguns meses atrás, chegamos à conclusão, no final do diálogo, de que o movimento espírita está esquecendo das pessoas que realmente formaram a sua base no Brasil. É desconhecida de muitos a personagem Zilda Gama. Nascida no ano de 1878, teve uma vida muito sofrida. Aos 24 anos de idade, tornou-se órfã e viu-se sozinha com 5 irmãos mais novos. Mas como todos sabemos, o sonho de toda mulher é casar-se. E com Dona Zilda Gama não foi diferente. Nesta época em que sua mãe desencarnara, estava noiva. Para piorar um pouco a sua situação, além de ter que cuidar de 5 irmãos mais novos, uma irmã sua mais velha veio a desencarnar, que tinha 5 filhos. Então, além de ter que cuidar dos 5 irmãos, Dona Zilda Gama viu-se na obrigação de cuidar de mais 5 sobrinhos. Vendo que não seria possível consorciar-se com o seu noivo, ela renunciou ao casamento e dedicou-se à tarefa à sua família. Alguns anos mais tarde, aquela mulher de 24 anos começou a perceber vultos do mundo invisível. E esses vultos começaram a ditar-lhe uma novela, que veio a ser o seu primeiro livro, Na Sombra e na Luz. Todos os livros de Dona Zilda Gama são assinados pelo espírito Victor Hugo, o nobre escritor francês. E é conhecido o movimento espírita que, em reencarnação passada, Zilda Gama foi uma das filhas de Victor Hugo. E o que vamos narrar agora é um pequeno trecho do livro que extraímos Na Sombra e na Luz. Iremos pular a primeira parte, propositalmente. E não iremos narrar o final, propositalmente. Porque como é do nosso intuito que as senhoras e os senhores leiam e estudem a obra, eu resolvi deixá-los um pouco curiosos. Porque a curiosidade é sempre boa. E foi a curiosidade que moveu Allan Kardec a montar toda a codificação. A história se passa no plano espiritual, quando Victor Hugo, já desencarnado, reconheceu um amigo que ele havia sido companheiro no plano terrestre. E o amigo havia desencarnado de uma maneira que Victor Hugo não entendia. Mas agora aquele espírito encontrava-se sublime, envolto em luz. E ele disse: mas como tu te encontras assim? E o espírito François de Lavigne começa narrando: eu reencarnei alguns anos depois da vida em que você me conheceu. A minha mãe, logo algumas horas depois que eu nasci, veio a desencarnar. Por conta disso, meu pai nunca gostou de mim. Me tomava nos braços e dizia mais ou menos assim: pobre de ti, meu filho, não poderás nunca servir a tua pátria, não poderás nunca servir a tua família, serás um peso morto para mim e para tua irmã. E além de tudo, por causa da tua vinda, o meu anjo morreu. E foi assim que eu fui crescendo. Mas para piorar um pouco a situação, eu nasci cego. É por isso meu pai deixou-me de lado. Mas Deus, meu amigo,
que não abandona a ninguém. Enviou-me um anjo, a minha irmã um pouco mais velha do que eu, a Jane, Janete. E ela, eu tinha certeza de que era um anjo, que havia caído dos penedos mais altos do reino dos céus. Quando era criança, ela narrava-me como era o nosso lar. Era uma choupana muito pobre. Meu pai trabalhava na firma, com máquinas. E a voz dela fazia-me imaginar como ela seria. Cabelos longos, uma pele clara, os olhos que faziam brilhar a luz do sol. Era esse anjo que Deus concedeu a mim, um pobre cego, para guiá-lo, quando eu já somava 6 anos. Janete saía comigo dando minha mão, e ela começava a narrar-me como era bonita Paris. E eu podia conhecer, apenas tateando as paredes, porque conforme nós caminhávamos, ela dizia, agora estamos na rua tal, tu podes reconhecer, por causa disso, temos uma loja de flores aqui, sinta o cheiro, François. E a sua descrição era tão perfeita em relação às flores, que eu era capaz de identificá-las somente pelo cheiro. Aos 8 anos de idade, eu ingressei numa escola somente para cegos. Dentre as muitas matérias, nós estudávamos música. E eu tornei-me, talvez, o melhor aluno da minha classe. Desde os primeiros momentos em que eu sentei ao piano, eu comecei a dedilhar músicas que eu não conhecia, mas que tinham uma certa harmonia. Quando tomei o violino, uma sinfonia mais ou menos desafinada ecoou do instrumento. Mas, o amigo sabe, depois de uma existência como a última que eu tive, somente a desgraça poderia me esperar. Aos 12 anos, eu fui convidado a tocar na minha formatura. E pela primeira vez nesta existência, quando eu segurei o meu violino, que não era meu, era emprestado porque eu não tinha dinheiro, eu comecei a ouvir seres que tocavam uma melodia extraordinária. Eram seres do plano celestial. Fazemos um parênteses, pois na obra lançada em 1917, não havia lançado ainda o nosso lar. Então nós iremos encontrar muitas vezes a expressão dos amigos celestiais, porque ainda não se tinha notícia de cidades no além-túmulo. Por isso que eram os amigos do plano celestial. Fechando parênteses. E eu comecei a acompanhar aquela música. Perdi a consciência. Eram músicas tão bonitas que eu me deixei envolver por elas. E quando eu terminei de tocar, todos que estavam na plateia choravam. Uns diziam que era uma inspiração de Beethoven. Mas calma, Beethoven tocava piano. Mas a melodia seguia a melodia de Beethoven. Ou talvez fosse Mozart. Ou Mendelssohn. Não, eram os amigos celestiais. Não era uma composição minha. Eu apenas seguia. Veio então o começo da minha desgraça. Meu pai, até os 12 anos, nunca me dirigira uma palavra positiva. Foi então que, depois de mais ou menos 3 horas do horário do jantar, papai não retornou. Apenas ficava eu, minha irmã e eu. E nesse tempo em que meu pai estava fora, como ele não acreditava em Deus, minha irmã lia para mim as obras de Allan Kardec. Como já havia saído as 5 obras, podemos perceber que foi antes do ano de 1880 que se passa a história. Mas foi uma coisa estranha.
porque tudo quanto ela lia, eu já sabia. Mas veio a notícia depois de 6 horas de espera. Veio o médico e disse que papai havia sofrido um acidente na fábrica. Para salvar a vida de outros trabalhadores, ele se jogou na frente da máquina e a máquina atingiu seu rosto e o braço. Corremos para o hospital. Jane, a minha irmã, narrou-me o seu estado. A cara empapada de sangue, um braço amassado e a febre muito alta. Diante daquela febre, ele começou a delirar. Começou a chamá-lo, a nos chamar por outros nomes que nós desconhecíamos. Mas era um ódio tão grande de nós. Ele ficou lá mais ou menos uns 3 meses. Nesse meio tempo, não podendo trabalhar, eu pedi a um caro amigo da escola, o amigo do Chemon, que me arrumasse algum emprego para que eu pudesse trazer o dinheiro do sustento, pelo menos para o pão. Porque em casa éramos eu, minha irmã, o meu pai e Margot, a querida criada. E ele levou-me aos festivais, às festas que as pessoas, que os nobres davam na época. Minha irmã era quem me levava, todas as noites. Mas ela afastava-se e não ficava no meio das pessoas, porque com o ouvido aguçado eu conseguia ouvi-la chorar, porque enquanto todos mostravam a ostentação dos vestidos, das joias, ela era muito bela, não tinha nada. Então ela chorava por não poder participar. Como somente tocava de noite e comecei a ser muito requisitado, eu comecei a perceber uma tosse um pouco mais forte de mim. E notei que durante a madrugada ela abafava essa tosse. Conforme os meses foram passando, papai retornou ao lar. Foi necessário amputar o braço direito para que ele não morresse. E em casa agora estávamos numa cena horrível. Meu pai sem mãe, eu cego e minha irmã tuberculosa. Narramos ou estimamos a época em que se passou a história, porque a cura para a tuberculose veio apenas no ano de 1885, quando o médico Sebastian Koch descobriu a cura da doença. Por isso, a tuberculose é conhecida como bacilo de Koch. Então, a tosse de Jane foi piorando. Mas o amigo sabe que quando a desgraça começa, ela vem acompanhada de mais desgraça. Jeanette não podia mais seguir meia-noite, porque ela estava tuberculosa. Havia passado-se tantos meses e ela comigo, eu não tinha quem levar. Até que um amigo do Chemon tomou meu braço e me levou. Papai nunca fora comigo. Eu já tinha 16 anos. Mas agora ele reconhecia, pelo menos, que eu poderia servir a cultura e a minha família, trazendo dinheiro para o nosso sustento. Prosseguimos nessa tragédia. Até que um dia, a desgraça piorou. Papai foi acometido de uma febre. Foi uma febre tão forte que paralisou todos os movimentos e ele ficou de cama. Estávamos agora um paralítico, um cego e uma tuberculosa. Mas a desgraça não curou para ele. Certa vez, numa manhã, minha irmã retirara-se como todas as manhãs para comprar pão e não retornar. 4 horas de aflição. Ela retornou e colocou ao meu lado alguma coisa pesada, pelo que eu pude perceber do som. E ela disse, François, eu noto que todas as noites quando tu vais tocar, tu pedes o instrumento do amigo do Chemon emprestado. Antes de mamãe morrer, ela me deu um pedantife, uma joia, e eu
como sei que se aproxima o momento de eu retornar à pátria dos amigos celestiais. Vendi e lhe trouxe esse violino. Não é um Stradivarius, mas eu sei que com a tua melodia tu poderás encantar a multidão. Mas eu quero que tu me prometas uma coisa, que quando chegar o momento de minha partida, tu tocarás para mim, mas não as melodias tristes que vem tocando ultimamente. Eu disse que sim. Mas o momento chegou. Cada vez mais eu senti a mão de Janete, mais e mais sem carne, mas magra. Então, uma noite, que chovia muito, ela disse: François, meu irmão, já começo a ver a querida mãezinha em nosso quarto. É chegado o momento. Toca a melodia para mim. Eu disse que não, que ela estava apenas delirando por febre, e ela disse: não, está na minha hora, que tu prometeste. Eu então peguei o violino e novamente, como se alguém pegasse na minha mão, comecei a tocar uma melodia. E quando terminei, ela deu o último suspiro. Quando tu te sentires tristes e abandonados, eu voltarei para junto de ti. Janete morreu. Por 9 dias, nenhum som foi ouvido em nosso lar. Não queríamos quebrar a última lembrança da voz daquele anjo que ligava meu pai a mim. Depois de sua morte, eu não tinha mais quem me levasse, porque Duchemon não estava em Paris, e pela primeira vez papai teve uma força extra. Ele recobrou os movimentos de alguma maneira e caminhou comigo uma noite. Depois de tocar uma peça de Mozart, aquele homem sem um membro foi caminhando, esbarrando naquelas pessoas nobres, e com um braço envolveu-me e chorava. Ele nunca mais levantou da cama. E como eu tocava as noites, eu adquiri a tuberculose. A doença foi piorando, não podendo mais tocar à noite. Eu combinei ao meu pai que eu iria começar a tocar na rua. E ele disse que não. Eu disse que sim, que era necessário, mas que Deus havia de nos mandar uma luz, porque ele não abandona ninguém. Nesse meio tempo em que eu ficava em casa, junto de meu pai, comecei a falar sobre a grandeza de Deus, sobre a necessidade de passarmos por aquela experiência, porque certamente havíamos sido maus ou inimigos em outra encarnação, e deixo aqui apenas uma pintadinha de que eles foram muito maus, um com o outro, assim como a irmã Janete. E ele começou a dizer que Deus não era misericordioso. Tudo que eu dizia, ele replicava de uma maneira negativa. Mas ele foi cedendo, até que um dia, não aguentando de saudade, ele disse: a dor é demais para mim, meu filho. Tua mãe, tua irmã, e agora estamos sozinhos. Eu acho que nós podemos terminar com a nossa vida. Eu falei: papai, não continue. Ele estava sugerindo suicídio. Não vamos cometer esse erro. Vamos passar por esta prova porque é necessário. Porque eu tenho certeza que daqui para frente, quando nós viermos a morrer, nós vamos ser contemplados com um tesouro inestimável. E ele disse: eu, sinceramente, admiro tua fé. Quando ele sugeriu o suicídio, naquela noite eu não dormi. Desesperado, eu fiz uma prece. E naquela mesma madrugada, Janete fez invisível para mim, mais bela do que nunca. Ela voltava comprometida.
E ela havia me dito que estava com nosso pai. E pediu para que eu pegasse um instrumento e tocasse pela primeira vez desde a sua desencarnação. Quando eu toquei, meu pai começou a gritar para não fazer mais aquilo, porque ia quebrar aquela impressão da voz de Janete. Mas eu comecei a tocar e ele ficou blasfemando. Eu tocava, ele gritava, eu tocava, ele se acalmava, eu tocava. E ele começou a chorar. Meu filho, é Deus quem faz essa melodia. Pela primeira vez ele falava o nome de Deus. Mas o homem não sabe que a desgraça continua, não é verdade? Eu perdi as forças. Não podia mais levantar. Agora estávamos dois moribundos com a criada Margot. E estávamos combinando de nos internarmos lá no hospital para libertar Margot. Ela ouviu, veio correndo e disse: por acaso vocês estão pensando em abandonar? Nós conversamos com ela, mas ela convenceu, como todas as mulheres conseguem convencer os homens muito bem, a ficarmos em casa. Margot um dia voltou com um sorriso, dizendo que ela havia visto um homem parecido com meu pai. Talvez fosse o irmão que viajou para a América. E meu pai disse: ah, Margot, não pode ser. Meu irmão está lá com sua família. Ele jamais viria para cá. Nessa época, um amigo do Chemon voltou. Eles conversaram e encontraram o tal homem. Trouxeram para dentro de casa. E era o meu tio, o irmão de meu pai. E ele, vendo aquele estado lastimado de nosso lar, já não tínhamos nenhum móvel. Vendemos todos para comprar pão. Ele combinou com um banqueiro que mensalmente iria dar uma mesada para nós. E fomos muito gratos. Mas a desgraça não acabaria. Embora a ajuda do tio querido, eu fui piorando. Em um dia, quando eu abri os olhos, o meu quarto estava repleto dos amigos celestiais. Dentre eles, Janete, ao meu lado. Eu então chamei Margot e pedi para que ela me desse o violino. E comecei a ouvir vozes que cantarolavam aqueles cantos monocórdios dos gregorianos. Eu então tomei o violino como um último esforço. Meu pai disse: meu filho, não faças isso. São suas últimas forças. Eu comecei a ouvir a música e comecei a tocar. E ouvi o nome. A derradeira lágrima era o nome da música. Quando eu acabei de tocar, eu disse: papai, não desanimes, eu voltarei para estar contigo. Entrei num estado de tosse e todo o sangue que estava dentro de mim foi botado para fora. Eu desencarnei. Meu pai ficou sozinho. E agora, meu amigo, eu venho aqui narrar-te a minha última existência. Dentro de poucos dias, papai irá desencarnar. E eu te convido a visitar-lhes o hospital em que ele se encontra comigo, para trazê-lo de volta ao nosso plano. A história continua. Mas o que queremos mostrar com essa história é a fidelidade do romance psicografado por Zilda Gama. Tendo uma vida muito sofrida, ela, mais do que ninguém, poderia ser porta-voz de tal sofrimento, quando ainda não existiam romances espíritas. Nós vemos nessa história três almas. Mas se nós observarmos bem, uma quarta alma, a criada Margot, que não abandona a família jamais. No último dia, dias 3 a 7 de junho, em Chicago, nos Estados Unidos, a Sociedade Americana de Oncologia Clínica fez um congresso mundial para debater a evolução do câncer. E o Dr. Felipe Cruz, formado na Universidade Federal do Piauí, oncologista,
Certa feita estava andando no ano de 2009 no hospital, pensando na sua tese da pós-graduação. E ele então lembrou-se, teve um estalo na mente, um insight. Ele reparou que as pessoas que eram tratadas, que tinham a epilepsia com remédios anticonvulsivos, tinham menos náusea e vômito. Então ele pensou, será que as pessoas que não são tratadas com a quimioterapia não podem receber esse medicamento que é barato? Porque as pessoas que são tratadas com a quimioterapia, tendo náusea e vômito, têm que comprar remédios caríssimos para evitar a náusea e o vômito. Essa foi a sua tese. Ninguém acreditou em sua tese, nem mesmo o professor. Logo após ele testar por 2 anos em 40 pacientes um medicamento normal que as pessoas tomam que possuem epilepsia, ele obteve o êxito de 65% de uma melhora no quadro, a mesma porcentagem dos remédios caríssimos. E ele recebeu um prêmio neste simpósio de oncologia. Mas igualmente nesse simpósio, a medicina tomou 2 rumos importantíssimos para a cura do câncer. Todos sabemos que as células se dividem. Cada vez que a célula se divide, o cromossomo tem uma pequena perninha. E essa perninha, cada vez que a célula se divide, vai sendo cortada ao meio, diminuída, até que acontece a morte celular. O que acontece com as células do câncer é que quando as células doentes se dividem, essa perninha do cromossomo continua viva e não se divide. Então eles descobriram que ou eles começam a quebrar esta perna da célula doente para acabar com o câncer, ou prolongam a vida da célula que se divide. É uma experiência notável essa. Mas nós falamos tudo isso por quê? O que tem a ver a célula ou a evolução da medicina com nossa história? Simples. A medicina caminha passos rápidos para curar todas as doenças do corpo. Mas a pergunta que fica, e as doenças morais? O orgulho, a vingança, o ódio, a calúnia, a mentira. O que faremos com ela? Do que adianta a medicina dar passos largos se nós ainda não cuidamos de nós mesmos? Iremos ter corpos saudáveis, mas espíritos completamente podres. Será talvez essa a mensagem de Oscar Wilde quando na sua obra O Retrato de Dorian Gray? Nós vemos então a necessidade de trabalharmos, a necessidade da confiança em Deus e a necessidade da família. Tornei-me espírita pelo meu pai. Minha mãe falava assim, quando iríamos realizar o Evangelho no lar: vai lá com seus mortinhos. E hoje, minha mãe é diretora, uma das diretoras de nossa obra, cuida da emissão dos livros, é de uma parte da direção. Então a família não serve somente para estar em casa, para dar coisas. A família serve para nos ensinar. E o que nós vemos hoje em dia é uma completa inversão de valores. As pessoas dão carro, dão casa na praia, dão computadores, mas não dão educação, não dão amor, não dão carinho, não dão atenção. E com a explosão do bullying, que sempre existiu, nós vemos a taxa de suicídio infantil aumentando a cada dia. Por quê? Os pais não sabem dialogar com as crianças. Então nós vamos no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 4, os laços de família. E vemos que a reencarnação, ela une mais do que nunca os espíritos. E Kardec pergunta na questão 980, os laços de família existem sempre? Ficam felizes os espíritos que são simpáticos uns aos outros? E os espíritos respondem que aqueles que simpatizam uns com os outros, quando reencarnados,
ligados pelo bem, são ditosos, são felizes. Mas os que simpatizam, não simpatizam só pelo bem. Simpatizam pelos erros do passado. É uma ligação. E essa simpatia é que vem fazer com que inimigos reencarnem como irmãos, como mulher, como marido, como irmãos gêmeos. Nós vemos que a maioria da expiação que encontramos nos dias de hoje, e que sempre encontramos, mas que a luz da doutrina espírita torna-se clara, que é o momento de refazer, de reparar todos os erros já cometidos. É uma oportunidade divina. Por isso que a expiação não é uma coisa ruim. Embora a vivência dela seja muito dolorosa, nós vemos pela obra de Zita Gama que, graças à reencarnação, aqueles três espíritos endividados conseguiram reparar o passado. Nós vemos o quanto é necessário a união familiar. Mas a união familiar em nome do amor, porque é necessário dar-se e não dar. Cada vez mais as pessoas conversam dentro de casa, pelo celular, pelo Facebook, por e-mail. E as pessoas adoram falar sobre a vida do vizinho. Adoram conhecer a vida de todos. Mas a pergunta que fica: o que acontece dentro do seu lar? O que acontece no quarto ao lado do seu quarto? Ou quando tu estás lá no quarto, o que acontece na sala? Necessário diálogo. É necessário envolver os familiares no amor, para depois amarmos as pessoas que trabalham conosco e depois amar os inimigos. Momentos de prova todos temos. O importante é saber passar por isso. Mas os espíritas adoram culpar os obsessores. Desde Allan Kardec, do Livro dos Médiuns, capítulo 23, ele não saberia, mas ele revolucionou a desculpa. Porque se eu estou mal, é o obsessor. Se eu estou bem, foi o obsessor quem saiu. Se o trânsito de São Paulo está parado, foi o obsessor que parou. E age o obsessor para parar São Paulo. Se é greve de metrô, é o obsessor. Então imaginem vocês que na sexta-feira última eu estava fazendo uma palestra e o meu obsessor aprontou uma comigo que nem Allan Kardec conseguiria prever. Eu estava falando um grupo de pessoas e notei que um mosquitinho começou a rodar muito perto de mim. E eu fui espantar o mosquito e falei: então Jesus, fiz assim com a mão e o mosquitinho escapou. E falava. Então eu falei, naquele instante Judas parou, respirou e assoprei e o mosquitinho nada. Então uma hora eu me empolguei e fui falar. E naquela hora eu engoli o mosquito. Mas eu não engoli ele por completo. Eu senti na minha garganta e falei: meu pai, eu tive uma água. Mas vamos terminar. Imaginem vocês que quando eu tinha 10 anos, eu fui parar no hospital porque tomei mordida de um animal. Como eu tinha problemas de bronquite, eu ia praticamente toda semana ao hospital, na Beneficência Portuguesa de São Caetano, então já era muito conhecido. E eu disse: Gustavo, vai fazer a inalação? Eu falei: não, eu tomei uma mordida. De cachorro? Eu falei: não, só. De gato? Não. Mas de rato? Eu falei: não. De onça? Eu falei: não. Mas foi do quê? De macaco. Em plena cidade de São Paulo, fui mordido por um macaco. Olha o obsessor que é isso. Eu estava com meu primo. Por que o obsessor não fez o macaco morder o meu primo? E eu cheguei. Aí veio o médico. Tomado, obviamente, pelo obsessor. E ela olhou para mim e disse: Gustavo, macacos me mordam. Desrespeito. 2 meses depois, adivinha quem morreu? Se eu estou aqui, foi. Então quem teve que apertar que tem sangue ruim, isso e aquilo. Mas esses são acidentes da vida, obviamente, que contamos para um dom de humor, mas que as pessoas se utilizam para culpar os assessores. Tudo que acontece é culpa deles? De maneira nenhuma. É invigilância nossa. É invigilância nossa dentro do lar, que não vemos quando um ser querido está necessitando de ajuda.
É em vigilância nossa quando nós não pedimos ajuda para uma pessoa que dorme ao nosso lado. Mas a doutrina de amor, nós devemos contar com as outras pessoas. Cada vez mais o mundo quer ser servido. E cada vez mais que o mundo quer ser servido, menos ele é amado. Nós vemos a humanidade clamando por um Salvador e o planeta estertorando em convulsões. E nós nos esquecemos de Jesus. Vós sois a luz do mundo. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Vinde a mim todos vós que estáis cansados e aflitos. Ele não excluiu ninguém. Todos vós, quem passa pelo planeta Terra, que não enfrentam um momento de dor, mas quantos são aqueles que sabem enfrentar esses momentos e pediram ajuda? Correram ao Santo Espírito, a uma igreja, a um templo, a um amigo. Quantos são as pessoas que caminham solitárias e estão tomadas pelas dores, vão bater nos centros espíritas e as pessoas respondem, e a lei de causa e efeito, aceite. Mas o que é isso? Troquemos de lugar com a pessoa. Se fosse o nosso filho, nós falaríamos isso com essa resignação. É necessário, então, se não souberem falar, abraçar. Jesus disse, nem só de pão vive o homem. E foi sábio, porque André Luiz, em nosso lar, diz que o alimento do corpo é o pão, mas o alimento do espírito é o amor. Por isso que nós vemos casais com 60, 70 anos de casado. Quando um desencarna, o outro vai logo depois, porque deixou de receber o alimento do amor. E isso sim é morrer por falta de amor. Porque aquele que se mata por amor é um ignorante. E não sabe que o amor liberta, que o amor é alegria, que o amor é felicidade. E que se a dor existe hoje, é porque foi plantada ontem. Mas que se o amor for plantado hoje, será colhido amanhã. Essas são as bênçãos da reencarnação. Que Allan Kardec demorou para aceitar, conforme ele diz, na Revista Espírita de 1858, no mês de dezembro. Então a reencarnação nos faculta a oportunidade de repararmos, de fazermos amizades, de fazermos contatos, porque quando nós desencarnarmos, terá pessoas que esperam por nós. Então é necessário fazer um bom contato no plano espiritual. Eu brinco com Dona Nene que, quando a senhora for, se for antes de mim, e se a senhora lembrar quando eu desencarnar, guarde uma casinha para mim. Já que a senhora foi bem perto de Chico Xavier, ele bem perto de Jesus, eu vou estar bem perto de Jesus. Então, guarda um puxadinho na sua casinha lá para mim. Essa é a beleza do Espiritismo, que nos faz ver que a morte é vida, e vida em abundância. Não é necessário nos preocuparmos com a morte, é necessário preocuparmos com o que nós fizemos com esta vida. Então, vamos aproveitar os momentos de dor, para aprendermos a nos resignar e não resignarmos de uma vez, porque isso é falsidade. Devagar, um passo de cada vez, aprendendo a pôr em prática ao mínimo, porque aquele que faz um pouco já faz muito. E se o seu máximo for muito pouco, ele é o seu máximo. E aquele que faz tudo que pode faz muito mais que qualquer pessoa. Então vamos sair daqui hoje felizes, porque nós sabemos que a vida continua e que essa é mais uma estada e que nós temos a oportunidade de colaborar com a vida, a nossa vida, com a vida dos outros. Nas vésperas de completar 28 anos, eu me sinto feliz, porque espírita desde os 6 anos, jamais imaginei-me falando para as pessoas, mas nada me traz mais alegria do que servir ao Espiritismo, porque Emmanuel disse, a maior caridade para com o Espiritismo é a sua divulgação, mas divulgar o Espiritismo conforme Allan Kardec, por isso
que trazemos o nome de Sunagama, porque ela está sendo esquecida, assim como Ivone do Amaral Pereira, que devem ser estudadas, devem ser lidas e jamais esquecidas. Porque no Pinga-Fogo, Chico Xavier disse que ele levou a Emmanuel à vontade de psicografar romances, como os belos romances de Zilda Gama. Então, se Zilda Gama foi uma referência para que Chico pudesse começar a trazer os romances lindos que Emmanuel psicografou através dele, vamos nós nos inspirar nessa bela leitura, ao invés de abrir o jornal, de ver essas televisões 3D que daqui a pouco vão começar a soltar tiros, porque é a única coisa que vemos. Vamos ter uma bela leitura, uma página, um parágrafo, para alegrar os nossos dias, que já estão tão tumultuosos. Lembremos de Jesus, e que tudo que Ele nos dá é para o nosso bem. Muito obrigado e muita paz.